Olá, bem-vindo a mais um vídeo do English Experience e hoje a conversa é sobre métodos. Você já percebeu aí que existem várias ferramentas para você botar na sua caixinha aí, no seu caderno, e também existem métodos que vamos aprender no decorrer desse curso. Se você quer estudar mais, produzir mais nos estudos e às vezes acha que está exagerando, está dando aquele cansaço, ou então você não está conseguindo produzir um mínimo aceitável para você, de repente você está aí um pouco frustrado que não está conseguindo estudar o tanto que eu queria, eu gostaria de apresentar aqui o método Pomodoro, que foi criado por um italiano, Rafael Francesco, e é muito simples. Tudo que você precisa aí é de um timer. Eu utilizo o meu no meu computador. Você pode usar um timer no celular, um alarme, né? Um alarme para disparar a cada 25 minutos. Esse método é simples, ele é super eficiente para você executá-lo sozinho, ou se você tiver aí com quem estudar, o seu peer coach, você pode muito bem utilizar isso em grupos. O que que você tem que fazer? Descola um despertador, anota aí 25 minutos e deixa o despertador funcionando. E esqueça dele. E também esqueça de todo o excesso, de tudo o mais que não seja o foco daqueles 25 minutos. Digamos aí que você esteja assistindo a lição, o capítulo 1, capítulo sobre o alfabeto. Então você vai se dedicar 25 minutos ao primeiro vídeo e quando o alarme tocar, quando soar o alarme, você descansa 5 minutos. Você pode se presentear, é importante que você se recompense, portanto, abra um e-mail, abra seu Facebook, vá tomar um copo d'água e faz um alongamento, pare por 25 minutos, marcou os 25 minutos, volta a produzir por mais 25 sem parar. Você vai eliminar todo e qualquer outro obstáculo seguindo esse método. Você não vai pensar em mais nada que não seja o que você estiver focado dentro daqueles 25 minutos. Então, a cada pomodoro, né, a cada conjunto de 25 minutos, você criou um pomodoro. Quando você consegue alcançar 4 pomodoros, se você consegue trabalhar em 4 sequências, você está criando uma rotina de ação muito grande. Você consegue, às vezes, aí, eliminar um processo que estava emperrado. Você consegue fazer um projeto alavancar, você consegue fazer com que você comece a estudar. Se você tem algum tipo de bloqueio relacionado à procrastinação, esse aí é um santo remédio. Marca 25 minutos, foca naquele capítulo, foca naquela página, foca naquela tarefa. Na hora que o alarme tocar, você não vai ter nem se preocupar com mais nada, porque o alarme vai tocar e vai despertar você. Descansa os 5 minutos que você tem direito. Depois volta e marca mais 25 minutos aí no seu alarme e começa a produzir sem prestar atenção em mais nada, sem você conseguir visualizar nada que não seja a tarefa que você está visualizando nesse momento. Boa sorte e muito obrigado.